E aí, pessoal, tudo bom? Hoje nós vamos testar o jogo Roller Champions e... Tá comigo? Tá. Ixi, minha parada lagou aqui. O teu lagou também? Acho que minha internet caiu. Bom, podemos ficar vendo a animação, pelo menos, né? Ah, freio. É isso que o B faz. Bom, então vamos ver as animações. Esse é o B. Esse é o do I, do X. Ah, o pulo, que é o A, ela nem tá.